cangaceiro era conhecido por suas escapadas e tinha a fama de se envoltar pelo poder das orações. Era conhecido como cangaceiro feiticeiro. Por muitas vezes, Calais escapou das perseguições e tiroteios, deixando os soldados que vinham em seu encalço, atordoados com seus repentinos desaparecimentos. O sargento armou várias emboscadas para Calais, porém, ele sempre escapava. O esquivo cangaceiro ficou famoso por enganar os soldados com pistas falsas. No tiroteio com os soldados Agenor e João Manuel, o cangaceiro Calais perdeu sua primeira mulher, que tinha o nome de Joana, e ele conseguiu fugir ileso. Mesmo sendo alvo de vários tiros, Joana foi presa em Uauá sob o comando do tenente José Petronilho. Tempos depois, Calais apareceu com outra cangaceira chamada Delmira. Essa sua segunda companheira foi morta em uma trama impetrada entre o coiteiro Totonho Preá e os civis Armados Belo Cardoso Moraes e Júlio. Armaram uma emboscada e Júlio atirou em Calais, atingindo-a levemente em uma das mãos. Delmira foi atingida no abdômen por Júlio e levada ferida para Santa Rosa de Lima. Depois de diagnosticada pelo médico Antônio Gonçalves, chegou-se à triste conclusão que o ferimento era fatal. Delmira foi enterrada ali mesmo na cidade. Em uma segunda-feira, dia 22 de dezembro de 1937, os soldados Teófilo Pires do Nascimento, Gregório Silvino do Nascimento, João Crícipa e Raimundo Soares, o Mundô, entraram no raso da Catarina dentro e próximo à fazenda Maruá, viram algumas pegadas e resolveram segui-las. Os soldados se espalharam diante de várias veredas. Depois de longos minutos seguindo rastros diversos, Teófilo ouviu umas pancadas e achou que podia ser o cangaceiro escavando uma batata de um buzeiro. O soldado retornou, reencontrou os amigos e falou do barulho que estava ouvindo, chamando-os para cercarem o local de onde vinham as batidas. O soldado Gregório, que vinha chefiando o grupo, não deu atenção a Teófilo e eles continuaram seguindo, dispersos os rastros. Teófilo seguiu seu instinto e se dirigiu à direção de onde vinha o som. Sua desconfiança o levou na direção de um frondoso umbuzeiro. Teófilo viu o cangaceiro Calais sentado com um cavador improvisado nas mãos. O cangaceiro cavava com uma espécie de lajota. Dava uma escavada e olhava para os lados. Tirava a areia do colo, ajeitava o mosquetão entre as pernas e dava uma breve olhada para ver se não estava sendo observado ou seguido. Teófilo aproveitou o barulho da escavação e foi se aproximando. Teófilo queria, na verdade, pegar o cangaceiro à mão e prendê-lo. Enquanto o cangaceiro batia a lajota no chão, Teófilo dava um passo coincidindo com o barulho do impacto da rocha com o solo. Quando Teófilo estava a uns 11 passos do cangaceiro, Calais bateu as mãos nas pernas, tirando a terra, e pegou o mosquetão. Ao tempo em que foi olhando para o lado e apontando a arma na direção de um dos soldados que vinham distante, o cangaceiro não viu Teófilo, que estava bem próximo dele. Teófilo sacou a pistola e atirou no rosto do cangaceiro, que caiu para trás com o impacto do disparo. Vários tiros soaram. Teófilo correu na direção do cangaceiro para recolher o espólio de guerra. Todos afirmavam que o cangaceiro era um homem rico, que andava com muito dinheiro. Enquanto Teófilo vasculhava os bornais quase vazios do cangaceiro, alguns tiros passaram raspando em seu rosto. Teófilo olhou para trás e viu um dos companheiros atirando de ponto em sua direção. Teófilo revidou os tiros e o soldado parou de atirar. Teófilo partiu na direção do soldado e o escorou com o mosquetão, dizendo-lhes umas verdades. Os outros companheiros foram chegando e cercando o cangaceiro, que mesmo estando com o rosto completamente desfigurado, ainda respirava. Teófilo e os companheiros ficaram ali,
olhando o cangaceiro com o rosto todo empapado de sangue e que teimava em não morrer. E observou no peito do cangaceiro um patuá, pendurado em uma corrente no pescoço de Calais. Teófilo arrancou o patuá e aí o cangaceiro morreu. Geralmente os patuás trazem orações com fechamento de corpos, símbolos religiosos, ervas e pós que atuam para proteção para quem o usa. Assim que o patuá foi arrancado de Calais, o corpo ficou como se tivesse morrido há muitos minutos. Os soldados pegaram um burro que encontraram, colocaram Calais amarrado no lombo da Alimatéria e o transportaram até Macururê. Na cidade, a população se aglomerou no centro para ver o famoso e valente cangaceiro, agora inerte e sem vida, transportado por seus algozes. O comandante Zé Soares parabenizou seus comandados pela morte do cangaceiro e a cidade pôde ter um pouco mais de calma. Eu sou Juliana Ávila. Eu sou Douglas Blade. E este é o canal Na Rota do Cangaço.